Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos unido no amor. Acabamos de confessar que foi o amor de Cristo que nos reuniu, foi o amor de Cristo que nos atraiu para esta mesa da Eucaristia. E nós aqui estamos felizes, agradecidos, por podermos participar neste banquete que Jesus nos oferece todos os dias. Por isso, ao iniciarmos esta celebração, vamos unir-nos a toda a Igreja. Temos presente, sobretudo, a intenção do Santo Padre, o Papa Francisco, a partir de hoje e para o próximo mês, de rezarmos pelo cuidado da criação e para fazermos tudo o que está ao nosso alcance para cuidarmos esta beleza da criação que precisa de ser bem gerida pelo ser humano. E também começamos por reconhecer humildemente as nossas faltas, também contra a natureza, contra o seu Criador, e contra os irmãos, e por isso humildemente reconhecemos o nosso pecado, pedimos perdão ao Senhor para celebrar santamente estes mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso-me a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Deus do Universo, de quem procede todo o dom perfeito, infundi em nossos corações o amor do vosso nome e, estreitando a nossa união convosco, dai vida ao que em nós é bom e protegei com solicitude esta vida nova,
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. O Espírito Santo conhece todas as coisas, até o que há de mais profundo em Deus. Na verdade, quem sabe o que há no homem, senão o espírito humano que nele se encontra? Assim também ninguém conhece o que há em Deus, senão o Espírito de Deus. Nós não recebemos o Espírito do mundo, mas o Espírito que vem de Deus, para conhecermos os dons da graça de Deus. Para falarmos desses dons, não usamos a linguagem ensinada pela sabedoria humana, mas a linguagem que o Espírito de Deus nos ensina, exprimindo em termos espirituais as realidades espirituais. O homem natural não aceita as coisas que vêm do Espírito de Deus, pois são loucura para ele. Não pode entendê-las, porque só podem ser julgadas com critério espiritual. Mas o homem espiritual julga todas as coisas, enquanto ele próprio não é julgado por ninguém. Na verdade, quem conheceu o pensamento do Senhor para que o possa instruir? Nós, porém, temos o pensamento de Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Todos os vossos caminhos, Senhor, são amor e verdade, são amor e verdade. Todos os vossos caminhos, Senhor, são amor e verdade. O Senhor é clemente e compassivo, paciente e cheio de bondade. O Senhor é bom para com todos, e a sua misericórdia se estende a todas as criaturas. Todos os vossos caminhos, Senhor, são amor e verdade, são amor e verdade. Graças vos deem, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis. Proclamem a glória do vosso reino e anunciem os vossos feitos gloriosos. Todos os vossos caminhos, Senhor, são amor e verdade, são amor e verdade. Para darem a conhecer aos homens o vosso poder, a glória e o esplendor do vosso reino.
O vosso reino é um reino eterno. O vosso domínio estende-se por todas as gerações. Todos os vossos caminhos, Senhor, são amor e verdade. O Senhor é fiel à sua palavra e perfeito em todas as suas obras. O Senhor ampara os que vacilam e levanta todos os oprimidos. Todos os vossos caminhos, Senhor, são amor e verdade, são amor e verdade. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus desceu a Cafarnaum, cidade de Galileia, e ali ensinava aos sábados. Todos se maravilhavam com a sua doutrina, porque falava com autoridade. Encontrava-se então na sinagoga um homem que tinha um espírito de demónio impuro, que bradou com voz forte: Ah, que tens que ver connosco, Jesus de Nazaré? Vieste para nos destruir? Eu sei quem tu és, o Santo de Deus. Disse-lhe Jesus, em tom severo: Cala-te e sai desse homem. O demónio, depois de o ter arremessado para o meio dos presentes, saiu dele sem lhe fazer mal nenhum. Todos se encheram de assombro e diziam entre si: Que palavra é esta? Ordena com autoridade e poder aos espíritos impuros e eles saem. E a fama de Jesus espalhou-se por todos os lugares da região. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Acabamos, estimados irmãos, de escutar a palavra que é sempre enriquecedora para as nossas vidas. Ao estarmos a celebrar a Eucaristia neste lugar tão especial
em que a Virgem Maria, Mãe de Jesus, sempre nos acolhe, é bom recordarmos como Maria escutava a palavra e a punha em prática, levava ao coração. A palavra de Deus nela não caía em vão. Tinha um coração acolhedor. E por isso a primeira pergunta que nós devemos fazer quando escutamos a palavra do Senhor é se ela tem lugar, se nós realmente a acolhemos. E o que é que retivemos desta palavra na nossa memória? O que é que mais nos tocou o coração? A primeira leitura diz-nos que nós somos seres espirituais. Temos em nós o dom do Espírito, que nós recebemos sacramentalmente no batismo e na confirmação. E é este Espírito que está em nós que nos permite conhecer e amar a Deus. Sem o Espírito de Deus, nós não sabemos quem é Deus. Porque nós, como simples criaturas, não temos acesso. Mas porque o Espírito mora em nós, porque nós somos, por graça, seres espirituais, podemos aspirar a conhecer os mistérios de Deus. E andamos uma vida inteira a tentar aprofundar os mistérios de Deus, os sentidos profundos da nossa vida que só Deus tem, só Deus nos pode revelar. E por isso nós, todos os dias, quando nos pomos em oração, quando nos pomos a celebrar a Eucaristia, é porque o Espírito de Deus está a atuar em nós. Precisamos ter mais consciência de que é este Espírito de Deus que nos move. E nós precisamos de ser fiéis às moções do Espírito. Precisamos de estar atentos para sabermos para onde é que Ele nos está a conduzir. Tantas vezes nós ouvimos mais as vozes do mundo do que a voz suave deste Espírito de Deus que nos quer falar todos os dias e nos quer mover para a prática do bem, para a obediência a Deus e para o amor e o serviço aos irmãos. Foi o Espírito de Deus que moveu Jesus. Quando ele inicia a sua vida pública, ele sente-se cheio do Espírito, movido pelo Espírito. E ele saiu da vida escondida em Nazaré, para depois ir para a cidade de Cafarnaum, onde nós o vemos hoje. Cafarnaum é sobretudo o símbolo da ação, da pregação, do trabalho, da vida pública de Jesus. E Jesus entra na sinagoga da cidade e todos se maravilham com a sua doutrina. Porquê? Porque ele fala sob a unção do Espírito. A sua palavra é uma palavra carregada do Espírito de Deus. E por isso é que ela maravilha, é por isso é que ela chama a atenção. Nós sabemos bem distinguir quando uma palavra está cheia da sabedoria de Deus ou é uma palavra vã, oca e às vezes até falsa. E por isso nós imediatamente identificamos que aí não está o Espírito de Deus. Ora, aqueles que escutavam a palavra de Jesus reconheciam que ela era uma palavra cheia de autoridade, porque falava com convicção, porque falava e a sua vida testemunhava a palavra que ele anunciava. E é neste contexto da pregação de Jesus que ele identifica que ali está um homem dominado pelo poder do mal, por um espírito do mal, não pelo Espírito de Deus, mas era um outro espírito que tinha tomado conta dele. Assim pode acontecer à minha vida ou à vida de cada um de nós, deixarmos-nos dominar pelo espírito do mal.
E então, quando o espírito do mal toma conta de nós, as nossas obras começam a ser as obras do maligno. E então, uma e outra vez, nós precisamos de ir junto de Jesus e pedir-lhe que expulse de nós a tentação, o poder do mal, a maledicência, tantas coisas que nós precisamos de expulsar da nossa vida porque cheiram a demónio, cheiram a este espírito do mal. E este espírito impuro sente-se incomodado com a pessoa de Jesus, porque ele é espírito puro. E então sente-se incomodado, que tens que ver connosco, Jesus de Nazaré, vieste para nos destruir? E Jesus realmente vem para aniquilar da face da terra este poder tremendo do mal. E nós, unidos a Jesus, temos poder para lutar contra este espírito do mal. E Jesus vem nos dizer que nós sozinhos não conseguimos nada, mas unidos a Ele, nós saímos vencedores. E por isso Jesus diz claramente a este homem: cala-te e sai deste homem. Ou seja, liberta esta criatura, que ela é de Deus, não é tua. Esta palavra tão feroz de Jesus é uma palavra que nós precisamos de pronunciar e de escutar relativamente a cada um de nós. O que é que eu quero expulsar da minha vida? O que é que eu tenho consciência que não é fruto do Espírito de Deus em mim? E também, o que é que eu tenho consciência que não é fruto do Espírito de Deus naqueles que me rodeiam? Começar pelos que são meus familiares e meus amigos. Eu preciso ter uma palavra também que liberte aqueles que me rodeiam, para que eu, com a docilidade e a suavidade do Espírito, possa ser um instrumento de Jesus para levar a libertação a tantos outros. Pela graça do batismo, pela graça da confirmação, nós recebemos o poder de Deus para também expulsarmos à nossa volta este poder de mal, do mal. E então, se já antes aqueles que ouviam Jesus estavam admirados com a sua doutrina, agora admiram-se ainda mais com as suas obras. E perguntam: de onde vem a autoridade deste? Porque até os espíritos impuros lhe obedecem. A autoridade vinha-lhe do Pai. A autoridade vinha-lhe da inteira conformidade, docilidade ao Espírito, porque Jesus realiza as obras do Pai pela força do Espírito. E quando nós nos pomos a celebrar a Eucaristia, é para renovarmos em nós esta graça da unidade com o Pai, o Filho e o Espírito Santo, e para que na força da Trindade, sobre a qual nós fomos marcados, assinalados no dia do nosso batismo, nós podermos também expulsar de nós e à nossa volta tudo aquilo que é espírito do mal, obras do mal. E nós sabemos, quando estamos a praticar as obras do bem, do Espírito de Deus, ou quando estamos a ceder ao mal. Por isso é que nós precisamos todos os dias de escutar a palavra, porque é a palavra que cria esta distinção, este discernimento entre aquilo que é obra de Deus e aquilo que é obra do mal, deste demónio, deste espírito impuro. Peçamos ao Senhor e peçamos também a intercessão de Maria para que nos ajude a ser clarividentes e depois a termos a firmeza de aderir ao bem e de renunciar ao mal, como dissemos ou disseram por nós no dia do nosso batismo. Que a graça desta Eucaristia nos fortaleça no anúncio da palavra espiritual santificante de Jesus e no testemunho que estamos chamados a dar.
Irmãs e irmãos, a cidade de Cafarnaum abriu as portas a Jesus e todos ficaram maravilhados com aquilo que ele disse. Em Jesus tudo é verdade e retidão, porque Deus está com ele. Peçamos-lhe com fé. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Para que nas nossas dioceses haja pessoas cheias de Deus, capazes de falar como Jesus fazia sempre que ensinava, e particularmente como o fez em Cafarnaum, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Para que a fama de Jesus se espalhe de novo por toda a parte, como aconteceu outrora nas aldeias da Galileia, e muitos jovens possam escutá-lo e maravilhar-se com ele, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Para que o Espírito Santo, que conhece todas as coisas, ensine os homens a aproximarem-se cada vez mais de Jesus e a exprimirem aquilo que pensam com as palavras que ele usou, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Para que aqueles que se sentem fracos e indecisos perante o mal encontrem na oração e na palavra de Deus, escutada na liturgia, a força para o evitar ou para o combater e vencer, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Para que a nossa comunidade, conduzida pelo Espírito, conheça sempre melhor o mistério do Filho de Deus e a grandeza da vocação cristã à qual nos chamou, oremos ao Senhor. Jesus, Filho de Deus, ouvi-nos. Jesus de Nazaré, que atendestes os habitantes de Cafarnaum, livrai este mundo das insídias do demónio e não deixeis que ele faça mal aos fracos e humildes. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja agradável e aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos e realizai em nós, com o poder da vossa graça,
a redenção que celebramos nestes mistérios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Ele é a vossa palavra por quem tudo criastes. Enviado por vós como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz. E destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, e dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos
que participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. E tendo misericórdia de nosso Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Na força do Espírito Santo que mora em nós, rezemos confiantes ao Pai a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou amigo de quem tereis a vontade, mas te dei uma palavra. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Thank you.
Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Senhor, vós sois o caminho, a verdade e a vida do mundo. Em verdade vos digo, eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo. Senhor, vós sois o caminho, a verdade. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não caminha nas trevas, mas tem a luz da vida. Eu vim para que todos tenham a vida e a tenham em abundância. Senhor, vós sois o caminho, a verdade e a vida.
do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu para anunciar a boa nova aos pobres. Só no Espírito de Deus podemos caminhar. Dá-nos, Senhor, dá-nos, Senhor, o Teu Espírito. Oremos. Senhor, que nos alimentastes com a mesa, com o pão da mesa celeste, fazei que esta fonte de caridade fortaleça os nossos corações e nos leve a servir-vos nos nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Proceda agora à bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.